Sou um jogador nato. Se me dá a oportunidade de jogar de novo um jogo e eu tenho condições, eu jogo. Uma faz pose assim, vai, faz pose de correndo, tem que levantar. Como se estivesse correndo. Isso! Boa! Serginho, tu desesperado, com a mão na cabeça, eu quero tu bem louca. Querendo pegar o carro. Dourado. Não, mas tem que ser como se estivesse correndo atrás dele. Vocês querem agarrar o Palio. Vai, faz a pose, deixa eu ver. O senhor ganhou e a gente decidiu isso, que o senhor tem. Ah, boa. Dúvida. Apresentar o modelo 2010 do Palio, o seu carro mais vendido. Ah, boa. A linha Palio vem sendo continuamente rejuvenescida, empregando apelos estéticos atuais, como os faróis com canhões cromados e os para-choques, incorporando as grades superior e inferior. Ah, boa. Neste ponto, a Fiat vem mostrando que sabe andar na frente e não gosta de parar. Show de bola, obrigado. Tudo aconteceu muito rápido pra mim. Ah, boa.